Signora, buon dia. Non vi dice veramente, famiglia di Anna. E grazie a Dio, oh Dio, nostro Poderoso, cubri questo ave, questo famiglia, hogar, amore per sempre. Con la mente che apre. Come passa la notte? Quando mi duci, voglio una descansa, voglio andare a frescare la mente, e mente, di che le sapavo. Salmo 43, versículo 3, che dice: O mamma, vuoi lust, vuoi verità, la gran guiami, la gran tresemina, vuoi ser usando, in la più gran antiviva. Quel salmo ha chi, mi che apre che devozionale della mia mente, che avvisa lo seguente. Ave menta, of precisamente Ave 6 di Juli 2021, marca neanche di 2 anni passati, dove avveniva a pilotia a parte. O il mio primo sbaglio. Questa è la carta del finale, devi stare. Nos corações nos amam por delante. Até nos há que o meu Deus de um stupini de sua glória a milo pai papiva cerca de e tem glória lo mi conta história con grandità buono grandi bo
With our hands high, we'll just sing that again. Hosanna. Hosanna. Sing it again. Hosanna, say Hosanna. Famiglia di alta, conta cubo costa bon, ma se te montene stiamo che live in studio, però non stai, gloria a Dios, conta qua bo mes, conta cubo casi famiglia, qua vai che si man, of conta baiendo che si man te den cava aki, qua vai che si man a santa, io vo Dios a muovere bo corazon, e plane salva sobe realità di bo vida, si nota sina, non descurasciar. Io vado a subista da ribabu. Famiglia Delta, per me con Turcos, danke per essere in sintonia. Ando maniera sempre, quando sto cominciando il programma, sempre nostro cobai di un cantica di alabanza, un canale di adorazione per nostro abre programma. Posso nostra entrega il programma che di Dio suman. E se la nos ban, sempre esiste tu es holy name. Posso essere digno di turnos alabanza, turnos adorazione. Agora mais que nunca o coração está fervilho, ou mais que nunca nós temos que olhar nos humanos, ou mais que nunca nós temos que querer que nos vista ficar dentro do santo de Jeová Deus, ou mais tanto nós temos que glorificar o santo nome. Pois lá nos vamos preparar o coração, vamos preparar a mente, vamos por canta, praises to his holy name, nós vamos ter uma oração de poder a mente. Lá nos vamos, praises to his holy name. Sing praises to your name. Sing it with me. Oh Lord, praises to your name. Oh Lord, for your name is great and great to be praised. I sing praises to God. There's no other name like your name. I love your name, oh Lord. For your name is so great and worthy. Lift those hands and sing it again right now, everybody. I sing praises to your name. That's it, sing. Oh Lord, praises to your name. Oh Lord, for your name. Is so great, greatly to be praised.
Oh sì, famiglia Delta, se io voglio sono amata grande, alto e leva, e digno di tua alabanza, digno di tua adorazione. Oh gloria, gloria, gloria nel suo santo nome. E se famiglia Delta, la nostra bandi orazione, la nostra forma una cadena, o se io voglio sapere che una dos o tre riunite in suo nome e non sta, in studio non sta dos. Però in spirito non sa turco da unico nos. Hasta abo che ascolta via di radio. E abo che visita vol via plataforma digital. Tengo corda che in spirito non sta masco dos. E se la nos forma una cadena di orazione, nos trabalho con fé e confianza. Nos trabalho con convicção. Nos trabalho con poder del nome di Cristo Jesus. La nos ora. O Jehová Dios eterno, Creador de cielo e terra, la mãe e fuente na diava. Jehová Dios, ta posota digno di tal nome. Ta poso, Jehová Dios, ta corona, Jehová Dios. Ta posota alto e leva, oh data. Não te nenhuma igualava, Senhor. Digno, digno, digno de tu nos alabanza. Digno de tu nos adoração, oh Jehová Dios. E sei a poso, merece, oh data. No momento na aqui, Senhor.
met un mes de espíritu verdade, junto com grafa, Senhor. Protame junto com cada membro de família de alta rotada, junto com o ser querido, junto com grafa, o ser querido, Senhor. Junto com o povo de coração completo e rotada. E com tua confiança, Senhor, nos trabalha na botrona de graça. Nós vamos receber a palavra que nós temos que acercar a botrona de graça com confiança, oh, sim, Senhor. Precisamos acercar a botrona de graça com confiança. Nós acerquemos a Deus de espírito e de verdade. Até nós aqui, Senhor. Nós postar na boa pena, oh, Tata. Nós não temos lugar mais grande e mais alto que na boa pena, oh, sim, Senhor. O meu corpo e mente, lava-nos que sangue de Cristo Jesus. Lava-nos mente. Lava-nos coração, lava-nos alma, lava-nos ser, oh sim, Senhor. Quebra a tua cadeia na escuridão que te persegue nos mente, alma e coração. Perdona-nos para tu nos faz e falta, não, Senhor. Perdona-nos para tu nos picar, não, oh Tata. Nós aqui de um momento de silêncio, oh sim, Senhor. Nós para confessar, oh Deus, de boa presença, oh Tata. O Jeová Deus eterno, perdona-nos de verdade, oh sim, Senhor. Ofendemos com os pensamentos, com os sentimentos, com as ações. Passe coisas que não estão agradáveis, oh Jeová Deus eterno. Perdona-nos com a condição humana, oh sim, Senhor. Dá-nos para escutar-nos confissão, oh Tata. Ora, abo 30 Cristo Jesus no momento na aqui. 30 Cristo Jesus. E lava, e limpa. E que a tua cadeia na escuridão e permite que o Santo Espírito vá com o chão fresco. Danke para transformar-nos de patim em baiafó. Danke para nos apelar no sangue de Cristo Jesus. E sangue é que tem e que tá poder para livrar-nos, para transformar-nos, para renovar-nos e para salvar-nos. Danke, oh Jeová Deus. Danke, Cristo Jesus. Danke, Espírito Santo de Deus. Jeová Deus, danke para mim ainda aqui, Senhor. Danke-nos para entrar em Bíblia, oh Tata. Jeová Deus, tenha no lanta para mim ainda, Senhor. Oh, Jeová Deus, tenha misericórdia, oh Tata. Jeová Deus, tenha família que está agora para mim ainda, oh sim, Senhor. Abo drenta de nan casa para mim ainda, oh Tata. Lábalim para nan casa que é sangue poderoso de Cristo Jesus. Quebra a tua cadeia na escuridão e maldade. Jeová Deus, coça da farfelha, Jeová Deus eterno. Você ajuda-nos para nos boquedar com os vistos a fijar e babô. Ajuda-nos para nos boquedar sem preços de your holy name, oh Tata. O Senhor nos canta alabança. O Senhor nos adorado de espírito e verdade. Ábalo fortalecê-nos. Ábalo sostenê-nos. E ábalo passa-nos over, oh Tata. Se move de vos Santo Espírito em momento na aqui, oh Deus. Tens tu direto de alta, oh Tata. Por em cada casa, oh Menta, Senhor. Trenta Cristo Jesus. Lava Cristo Jesus. Limpe Cristo Jesus. Quebra tua cadeia na escuridão e maldade. Bota bomba de nos casas, oh Jeová Deus. Bota bomba de riba pleba de corsol, oh Tata. Lava o meu país aqui de punta para punta, Senhor. Move-te, o Santo Espírito, e mente, oh, Tata. Chega cerca, chega cerca, chega cerca, e mente, Senhor. Só nós temos ter de um toque divo. Nós temos ter de uma transformação divo. Nós temos ter de uma palavra, uma fortaleza divo, e ouva Deus. Nós temos ter de um sustento, oh, Tata. Move-me, mente, Espírito Santo de Deus. Move na tua parte de coração e mente, na tua esquina, em cada instância. Move-te, o Santo Espírito, Senhor. O Jeová Deus, danke. Danke, o Jeová Deus eterno, danke. Danke, nos vou postar na tua mente, vou delante, o Tata. Torno a glória também na água e a você. Danke para Cristo Jesus. Danke para a cruz de Calvário. Danke para o Espírito Santo, sim, Senhor. Turno de glória também na água e a você, oh Tata. Eu vou dizer que nos promete a oração, oh sim, Senhor. Aceite-lhe de nome poderoso de Cristo Jesus, oh Tata. Oh sim, Senhor, meu Deus. Danke.
Danke, io vado a scomporre bene la presenza, io vado a Dio. Muove, muove, Spirito Santo di Dio. Muove la tua parte, la mente, o tata. Lave pais aki di punta pa punta, di ospente ves punt, nor pete sei punt. Lave le beccaian di corso che sangra di Cristo Gesù. Lava limpia, io vado a Dio eterno. Danke, io sì, Signore. Anche momento anche di orazione o data. Non se la voglio bene, o io a Dio. Nel nome di Cristo Gesù, non se la voglio bene back. Nel nome di Cristo Gesù. Torno a ricordare che vengono a questo. Amen. Alleluia. Famiglia Delta, esiste un diavimento da passare per Lucas 18, versicolo 1-8. E il titolo di nostra meditazione da costantemente e persistentemente. Lucas 18, versicolo 1-8, da baito cante di e parabola di e viuda persistente. Cristo Gesù acconta parabola anche come illustrazione a mostrarnos come mestrarsi orazione continuamente e persistentemente, netamente, e se non deve essere mente, famiglia delta. La nos man escucha por mí que con Lucas 18, versículo 1 de Cuchita de Visa. Agora, e esta Cristo Jesús, da bota conta na un parábola pa mostrarnos como mestrarsi orazione tur ora vai. E non desmaia pisando de un certo stato. Dava di un juez con dava di un temore pa Dios ni respeto pa ende. E dava di un viuda in stato e futur ora vai dava di bin cerca di pisando. Hace justicia pa mi contra mi adversario. E pa un tempo e non dava di quier, ma después el abisa de su mes, mas que mi no tiene temore pa Dios ni respeto pa ende. Toh! Pa sombra e viuda a che ta molestiami, lo mi hace justicia pe, pa e no cansami, torti bin cada vez asina. E Señor avisa, tende lo que el juez injusto avisa. Awor, Dios, lo no hace justicia na sus coinan cotas claman a je, e día a noche, e el no tarda contestana, mi ta avisa a voso. E se da, nets par netinan. Ese es lo que Cristo Jesús avisa o fa conto tocando la parábola de la vida persistente. Familia de alta, algo que más que nunca, nos tengo hora, nos tengo hora y nos tengo que darse oración. Pese a que nos van un vez más, en el trono de gracia de Jehová Dios,
la nostra discorso che è persistente. Non si chiede insistere in orazione, non si chiede battaglia di orazione, non si chiede esclama di orazione, non si chiede presentare il trono di grazia di Jehovah, Dio eterno. Sono più orazione, significa più potere. Mas orazione significa mais vitória. E bom sabe, família de alta. Quem sabe, quizás algo por mover mano de Deus dentro da situação. Por isso é que eu vou lograr somente através de oração. Pois, vai insistir em mim, da família de alta. Nós temos poucos para nós fazer oração de repente. Pois, lá nós vamos vez mais no trono de graça de Jeová, Deus eterno. Jehovah Dios, un vez más, a nos nuestro trono de gracia. Nos te queda forma de unidad, nos te queda forma de cadena de oración, Señor mi Dios. Nos te queda bien, nos tengo que estar bien, Señor. Un debo que para nos vaya. Cuando tenemos piena, oh Jehovah Dios eterno. Tenemos una fuerza renovada. Tenemos una victoria. Tenemos una, Jehovah Dios, alivio. Tenemos, oh Jehovah Dios, nos una paz. Si até nós aqui na trono de graça, vez mais, ó Senhor, mira-nos, mescos, ó Jeová Deus, como é viúva persistente, que nos te queda bem, que nos te queda implorar, que nos te queda exclama, te ora, ó Jeová Deus eterno, vou mover de nossa situação, vou mover na nossa vitória, vou mover, ó Jeová Deus, na nosso favor, de nome poderoso de Cristo Jesus. Dá-te mente, Senhor, meu Deus. Me está bem para apresentar o povo de coração na trono de graça. Me está bem para apresentar cada casa de família, Senhor. Me está bem para apresentar cada maior, ó Tata. Me está bem para apresentar cada you, ó sim, Senhor. Tata, ó Jeová, Deus eterno, cada casa de família não tem é fácil, Senhor. Cada casa de família tem a própria cruz, ó Jeová, Deus eterno. Cada casa de família tem a própria, ó Jeová, Deus calvário, ó Tata. Para pensar, nós estamos bem ao emeinte, Senhor. Para clama na água, ó Tata. Para promover de nós casa, ó sim, Senhor. Para promover a mente, alma e coração de nós maior, ó Tata. Para promover, ó Jeová, Deus, tem coração de Euna, ó Tata. Para água, ó Jeová Deus eterno, poasse costa grande de cada casa de família, ó sim, Senhor. Tata, ó Jeová Deus, traz de porta será roupa e costa passa, ó Tata. Roupa e costa, ó Jeová Deus, correndo, não sa, ó Tata, pelo abo se sa, mas o abo tá mira, ó Tata. Pense, abo raça justiça, Senhor. Raça justiça, caminha de injustiça, Senhor. Traz essa nação, ó Jeová Deus, caminha, ó Jeová Deus. Tem desacordo. O Jeová Deus, traz essa nação, caminha, o Jeová Deus, tem abuso, ó Tata. E abuso de toda forma, ó sim, Senhor, mental, emocional, espiritual, fisicamente, o Jeová Deus, abo, traz essa nação, ó Tata. Traz essa nação para com mama, com eu, para com tata, com eu, para com eu, com mama, para com eu, com tata, ó sim, Senhor. Liberaram, o Jeová Deus, de cadeia de passado, ó sim, Senhor. Nossa clama ao meu rinte para nos casam de família, ó Tata. Nossa ora para mama não solteira, ó sim, Senhor. Nossa ora para tata não solteira, ó Tata. Nossa ora para senão que eu perdo you, ó sim, Senhor. Para eu fortalecer no momento não difícil, ó Tata. Nossa ora, ó Deus, para mama e tata continuam em prisão, ó sim, Senhor. Vou fortalecer, não, Jeová Deus, para não porque para, ó Jeová Deus, para não por estranho, não, ó Tata, e é para Yunan que está será nossa hora para não, Senhor, para abo, ó Jeová Deus, para chegar cerca, para ser abo 30, ao emeinte, este e cacá, Jeová Deus eterno, para estar Yudi mama, não, Senhor, da Yudi tata, não, Senhor, da nieto, não, Senhor, da primo, não, Senhor, da prima, não, ó Tata, da romana, Senhor, da será, não está quem cutá, ó sim, Senhor, para ser abo 30, Senhor, 30, Senhor, e lava limpe este cacá que é sangue poderoso de Cristo Jesus. Lava limpe, Senhor, cada cel. Lava limpe, Senhor, cada bloco. Lava limpe a mente de diretor, ó sim, Senhor. Lava limpe a mente, ó, você guardador de preso, ó, Tata. Permite para não ter justiça, Senhor. Move-te para o Santo Espírito, Senhor. Permite para dentro de prisão não põe liberação, Senhor. Permite para dentro de prisão não põe sanação, Senhor.
permettiva di imprison, Signore, non puoi salvazione del nome di Cristo Gesù. Data abodrenta, o Jehovah, Dio, sbrassami, Signore. Abodrenta il labo limpio in stanze a chi ho tata, hobby addiction, Signore. Quebra cutur cadena, Signore. Tu non vittoria, o tata. Dammi orazione, esclamazione del nome di Cristo Gesù. Jehovah, Dio, abodrenta, hei, Signore. O tata, tu un tristezza, conosco hobby na Jehovah, sta caite a bo, Signore. Conosco hobby na Signore, de estanze na aki, o tata, nos esclama pa na uementa, Signore. Nossa ora pestando de internato, Senhor. Nossa ora pestando de orfanatório, ó Tata. Nos não por lubidana, Senhor. Sua bisa, ó Tata, e reino de gelo, ó Deus, e maneira estan, maneira não, ó Tata. A bisa para trazer muito, não está me cerca boa, ó Senhor. Precisamos de trazer não, tem oração, ó Tata. Nossa queda trazer não, Senhor. Proteja, Senhor, meu Deus, de renda, não qualquer senão danho, ó Tata. Inguina no di nion derechi, Signor, di hasi nos mucha nan daion, o Tata. Movete vos santo espiritu, o si, Signor. Tene misericordia di nos hobinan, o Tata. O Jehovah, Dios, abo sparnan, Signor. Abo protejanan, Signor. Hobi tentacion timpanan, o Tata. Bravo, tira luz, oh Jehovah, Deus, queda tira luz, queda tira luz, oh Tata. Nos oração de nome de Cristo Jesus. Mas tu és não, oh Jehovah, Deus, quando tu drenta, que corre nerd, que o ferro veio. Quando tu contra tudo, não, de semana, que tu bem, oh Tata. Quando tu não passa, não coração, oh Tata. Quando tu inspira na mente, na alma, na coração, oh Tata. Lo que não ensina para poner em prática, Senhor, que não te queda de um buque só, oh Tata. Perdona a vitória, oh Jehovah, Deus eterno. Oh Jehovah, Deus, sostenha nosso hogar e família, oh Tata. Tem maior que a pera trabalho, oh Jehovah, Deus. Tem maior que já acaba a pera trabalho, oh Tata. Tem maior que tem lunas que não vou poner pão riba mesa, oh Tata. Pero a boda Deus de cheiro e ter a mão e fuente na água. Kiko, está muito difícil, papo. Nada, ó Jehovah, Deus eterno. Pese, Jehovah, Deus, tira luz. Abre caminda. Sana. Revela, ó si, Senhor. Danke, ó Jehovah, Deus, em nome poderoso de Cristo Jesus. Danke, ó Jehovah, Deus, em nome de Cristo Jesus. Não se queda ora um para outro. Não se queda exclama para um para outro. Pese, aceita nos oração. Em nome poderoso de Cristo Jesus. Amen. Ta bosso bossi tvasho tanti distono a conosci ma medio di oracio e pida porta d'oro por parsi con otin solo sho. Ora ordinamos con persona pa cargavo en oración. Tanto botaba, ta, ya, y casi pata, ba, ya. Sin un persona de oración, exclamando, babo solución. Tantin botaba, ta, ya, y casi pata, ba, ya. Arriba mi corazón, te un oración, a Dios, porque se bendición. Bunta bozo, en vos situación.
davanti di su trono ti conosci, a medio di orazione e pide porta d'oro por parse con di solo Signora ordinamos con persona va cargavo en oración. Tante invotava già ian e casi pata val ian. Simo persona di oración esclamando va posso luchon. Tanti votava sa ia e casi pata va ia va mi cura sotto un orashon va Dios te se un bendishon no entrega no entrega. Bota de mi oração, mostra confia pegar, manifestação de Deus. Não entrega, não entrega. Tranquiliza o coração, bota de mi oração. Something bota e casi patam ba ia sin un persona di oración slamando a solution santin botava sa ia e casi patam ba ia a mi coração te mora show, a Deus por prece bendição. Bonta boso, bonta boso, bonta boso, bonta boso. Sì, famiglia di alta, sacco bonta posso. E mi chiedi, recita per voi, Salmo 56, versicolo 2, scuota bisa. Per sombra il, sta Jehova a inclinare su rianami, per se lo mi sclama na je, tanten comita biba. Famiglia di alta, maniera e biuda persistente, asena ei nostro bobbio, bai nel trono santo di Altissimo, posso su orieta inclina o escucha nos. Su orieta cla o escucha e suspiro di nos corazón. Lo que nos tin bisie, lo que nos tin cu bisie, lo que nos tin cu sclama na je, lo que nos tin cu presenta na su piena. Se la nos bole bang de oración. Posso queda corta, familia delta. Más oración, más poder. Más oración, más victoria. Más oración, más fuerza, más oración, más transformación. Y bonsa que uno logra a través de oración. Ese la nos van un vez más, pero nos sando de Jehová Dios obviamente. Oh, Tata, de nombre de Cristo Jesús, os abimbo delante, Señor. Os abim, oh Jehová Dios eterno, ahora que para nos mes, para abo, oh Jehová Dios, por seguir tendo misericórdia conosco, nós te queda ser humano, Senhor. Pa'aba, o Jehová Deus, por seguir tendo paciência conosco, por nós te queda ser humano, o Tata. Pa'aba, o Jehová Deus eterno, por queda estima nós, por nós te ser humano, o Jehová Deus eterno. Nós te ser humano, rende, trajado, estofa de terra, o Tata.
avente un mayangiosa, mi sei Jehova Dios, che la tiene misericordia in nos, o tata. O mi sta mire e luce con nos ting, Signor. Cada dia nos che tami ho, e mi io version di nos mes. O Jehova Dios, mira nos deseo, o tata. E in nome di Cristo Jesus, puxa nos nos alcança e mi io version di nos mes. Pa cada di nos porta e mi io con nos porta, o Jehova Dios. Pa abo, pa nos mes, pa otro nan, o tata. Cada gente, o Jehova Dios, está único. Ayuda-nos para nos stop de comparar, o Jehova Dios. Ayuda-nos, o Jehova Dios, para nos stop de brincar outro ou tata. Ayuda-nos para libertar-nos de renovação de nossa mente, Senhor. O Jehova Dios, nos país, mester de cambio de mentalidade. E me está começando a amar, o Jehova Dios. Nos tem mester de cambio de mentalidade, o tata. Quebre cadeira de passado, o Jehova Deus, que nos mara mentalmente, Senhor. Quebre a cadeira, o Jehova Deus, de esclavitude mental que nos tem, o Jehova Deus eterno. Permitir a de única cadeira, o Jehova Deus, a de único, Jehova Deus, que nos porque da nos mesmo marata na abo ou tata, para liberar-nos tudo e toda outra cadeira, o Jehova Deus. Isso de mental, o Jehova Deus, onde grande não que nos tem, o tata. Permitimos um renovação de nossa mente, Senhor. Permitir, Jehova Deus, um pouco a vitória, o Tata, de minha parte aqui. Erre, o Jehova Deus, de coração, Jehova Deus, nos que está melhor cada dia, Senhor, de um pensamento, não, Senhor, de um hábito, não, Senhor, de ação, Senhor, meu Deus, de um trato, o Tata. Ajuda-nos a ser é bom de nosso coração, nos que. O Jehova Deus eterno, ajuda-nos, o Tata Santo, para cada gente que guarda nos para a luz resplandecer em nós, para cada gente que guarda nos para o saco nos para servir, quer de Deus, o Tata grande, alto e elevado, para cada gente que guarda nos para que tem o que a pessoa e tem qual é Cristo Jesus no seu coração, o Tata. Ajuda-nos a chegar não, Senhor meu Deus. Passo hoje, Deus, ora nos tem não, nos portou, caiu, ó Deus, render mundo, pabo, ó Tata. Passo nos nota em não, Senhor. Nos não portou, ó Jehova Deus, nem sunco da Bíblia com nos tem casa, ó Tata. E mais oração, Senhor, dá mais poder. Mais oração, Senhor, dá mais vitória. E abo, debo imenso poder, debo imenso sabedoria, debo imenso semelhança. Por assim é para nós. Nós que, me que, o Jehova Deus eterno, assim é conosco. Assim é de nós, o Tata. Ajuda-nos, puxa-nos mesmo, mas para cada dia botar a melhor versão de nós mesmo. Nos por roupa, o Tata. Laga-nos mereçar que o si, Senhor. Ajuda-nos que da perseverar. Ajuda-nos, o Deus, porque das insistir em oração. Ajuda-nos também para pôr de nós parte, o Jehova Deus, que nós temos que pôr de nós parte, o Tata. O Jehova Deus eterno, passou, nós como gente, por tocar outro gente, o Tata. E está começando um cambio de mentalidade, de caráter, de atitude, o Tata. Assim é conosco, assim é de nós, o Tata. Foi de grande e de chiquito, sim, Senhor. Transformar-nos, o Jehova Deus, de padem baiafu. Mas o Jehova Deus bom saque que posso suceder com atitude, com mentalidade, com caráter transformar. Hasta a gente de mais difícil nos por toca. Hasta a gente ouve que a moça está assim a leu, nos por inspirar Pablo ou Tata. Não está difícil, ou sim, Senhor. Nada não está difícil, pessoa que está querer, não está querer, porque não está queda bem na botrona de graça ou Tata. Ai, ova Deus, ajuda-nos. Ai, ova Deus, ajuda-nos. Nos conde o cara fora de nós, o Tata, onde nos está falha. Ai, ova Deus, em nome de Cristo, Jesus, abimenta. Ajuda-nos. Ajuda-nos. Onde nos está abusa de boa graça, ajuda-nos. Onde nos está abusa de boa misericórdia, ajuda-nos. Onde nos está abusa de boa amor, ajuda-nos.
anche nostra abusa, io fatio di King Abota, chieda conosco, sì, Signore. Danke per me in tagli, Signore. Damos orazione, nostro ruego e supplica, Signore, nel nome di Cristo Gesù. Amen. Famiglia di Alta, un Tessalonicense 5, versicolo 10 di Tabisa, hasi orazione sin stop. Questa è famiglia di Alta, mi lo beh abri in linea di telefono per ricevere un te dos chiamata ovviamente. Permette un petition sì, per persona o persona, non con te vedi 30. 30, 30, por favor, di react. Vamos passare más orazione per voi. Vamos passare per voi petizione a un más lleno di grazia del Signore. Dios, por favor, sea conciso, direct, y hacen en nos por ti más espacio para hacer orazione y petizione como ti. Eso es lo que te ama. Nuestra verdad. Radio Delta, felizmente. Buongiorno. Buongiorno, famiglia Delta. Buongiorno, signora, felizmente. Dio benedica mio mamma, per parlare, lo che mio mamma sta trese per cada uno di voi, una obbia, non so per 30, ma Dio mi sta resa sam con mio mamma. Camisa, Roma, e orazione sta e soluzione per il mondo che mi romana. Bendizione di Dio, Bahari, per tutti mi romana, tutti i sonata bai, famiglia Delta, per tre se bon, di nuovo per cada uno di noi. Bendizione per casa, bendizione per la famiglia, bendizione per la salita, per la diretta, piena con Spirito Santo. Spirito Santo mi sta chiamando Bombini. Bombini, yena di bae famia Delta, yena di ba Aishel, yena di ba Esu Radio, yosa pizibu tata mundu in te,
Bahariba no tata. Tata no sistemo. No sin Dios awo mainta. No so po da sin nada. Sin Dios no po lanta. No so po lanta po e pare riba no piena. Tata abo du na no sweseya. Tu lo que no bini kude de mundo aquí. Tata abo du na no tata. Kwa no mi se hai sabo santo nombre. No mi se glorificabo. No mi se du na mo honor. No mi se du na gloria. In a tata paloke, e susa anti panol, tata mi ta bisaba o mainta, quanto mi ta stimabo, katata bo stimabo pueblo pro me, o tata bo manda bo unico yo, ba muri ba kusi kalbario, ba kada unino, a o mainta no poti reseya, no poti vira, ba no po haisa bo santo nombre, no po glorificabo, no po dura honor in a bo in a bo promessa na, lo che può da manda può silvidona, ma ti resepa può puebana, pinti giornal può da tata, pinti giornale su na, può messere ere na, tutte su na da fai come palabra na, oh tata pinti giornale, pinti giornale casa, pinti giornale famiglia na, lo sa pinti può tata, danke tata per cose grandi, lo che può da si per cresol, cresol ta dem moman, e ministran anta dem moman, e doctor anta dem moman, e e tu le parlamenti non da tempo manco pizzi c'è non le preziose nome di Gesù pizzi c'è non famiglia non non una non niente non non suega non tu non mi pizzia non mi sta pizzivo tante le poderose nome di Gesù danke papà Dio per tu lo che vuoi assi per tu lo che vuoi tabaiassi per uni tu a umai da tu le chiquitin non tu le hobby non mamma non tata non non sta pizzivo le preziose nome di Gesù chiqui pizzi c'è famiglia delta de precioso nome de Cristo tu, prueba de Dios, dice amén y amén, bendición tu, tu de nombre no sabe, me da llama, pasación y yo para tata, me da pedimos, tata, oh tata, mi mamá, mamá, pastor es su nombre, es mi nombre, ahora que me da lubira, hopi, aho, pues me da pedimos, mi mamá, delta, reza para mi nombre, me da lubira, hopi, me da lubira, aho, te... Amén. A vos, Señor, quita Señor su petición. ¿Es cierto, Señor, su petición de oración? Mitia, el lubidamento, mita lubida, y si me ami con un cos, mita lubida, me uno me pone, ayer a Román, mi tío, testimonio chiquito, papi, si ayer me va a oración, ayer a la gasto, sende mi ropa, pero que Señor, bom, me interessa uma oração para a senhora. A senhora está sem telefone ou escute a oração via de rádio? Bom, passa um feliz dia, senhora. Bom, sim. Sim, meu irmão. Oi, eu vou a Deus eterno, Tata Todo-Poderoso. Oi, eu vou a Deus por mim, escute a oração que a senhora acaba de fazer, oh Tata. O io va Dio sempre e te bel pidi pa otro nan, o io va Dio. O a kite momento pa nos pasi orashon pe a Tata Santo. U lagrima na su uo nan, o io va Dio e te bise kite lubida, o Tata. O io va Dio abo, o io va Dio, da Dio si inteligencia, Dio si sabiduria, o Tata. O io va Dio abo te Dio si nos mente, o si Señor. E se abo toca, io va Dio, e Señor, aki su mente, Señor. Laba limbe su mente, que sangre poderoso di Cristo Jesús. Busu sel nan, o io va Dio eterno, que sangre di Cristo Jesús. Siete lo che Signore che ti misterio va Dio, pa me di fe nostra ora, o conviction nostra ora, tem poder autoridad nostra ora, o passa bo man poderoso, o io vado vicino su mente a chi Signor, e aborresto rebeg de number poderoso di Cristo Jesus, pa te final, o io vado che boca de con mente bei, o io vado Dio eterno. Sotto un tristezza, o si Signor, con sta bira grande, o Tata, nostra lubida chi non sta, nostra lubida chi con nos por, chi con noi llega di ta, oh Tata, con tristezza di lubità, io va Dio, e perde momenti, oh Tata, mi da comprende, Signor, a chi proprio bon, oh sì, Signor, per se tene misericordia, oh Tata, cubre su mente, lava su mente, busto mente, oh sì, Signor, o se può por, può da capace, con potere autorità questa ora, del nome poderoso di Cristo Gesù. Amen.
Radio Dalton Feliz Painter. Buon dia, Satien. Mi sa che un orazione per tutte le grandi, che l'istituto non può dipendere di altro, ma il Signore ascolta un'esclamazione. Anto ko Señor por tamit to ka kurason di isnan ko tingko atende ko nang panang por hasi kaso disclamasyon nang. Ese itami petisyon di nama di Cristo Jesus. Danki di antemano. Amen. Nasa bang oro. Sila mo alcance, Señora Yvette, si bo poro di Yakumi. Isno da bo alcance, nasa konfe ko di mong kurason, utaro di ya de orasyon aki, basi orasyon aki, da hope importante. O Jehovah Dios eterno, Tata Todo-Poderoso, Criador de Shelly, Tere Lamang e Fuente Nandi Awa. Tata, oi, Deus, de um cadinho de oração junto com Ivete, pero também junto com a família Delta, nós também na botrona de graça. Para apresentar, Senhor, bo rende grande, não, Senhor. Tu estás na casa, pero também tu estás no instituto, não, Senhor. Para apresentar na tour de lastra, como se falta nenhum na botrona de graça. Como te renta, Senhor. Como lava, como limpa, como que vai turca de escuridão. Como o Santo Espírito por bade na câmara, Senhor. Como toca na mente, alma e coração. Tata, perdonanan din ng pika, o si Señor. Perdonanan, o Jehova Dios, din ng kondisyon, o Tata. Pero abo yeka cerca na cada un din ng awimenta, Señor. Abo revelana e cruz de Calvario. Ko onke nanda de instituto, Señor, na poda drumi de bo plan de salvasyon, o Tata. No pasa ningun din ng forbei, o si Señor. Abo tin poder pa kana yeka. Mas kusko ba kana yeka riba lamang ne boto, o Jehova Dios. Cana llega se canang tamo yuna cada un de nang, Señor. Tanos oración y ruega y súplica, oh Tata. Jehová Dios, nuestra ora, nos esclama para tur, oh Jehová Dios, e doctor y zuesta nang, Señor, que atrás de instancia na agua, estando con tu bincas, oh Tata, estando en hueco, oh sí, Señor, cada un, Señor. Lava limpa na mente, na alma, na coração. Tu não nan amor para trabalho. Tu não carinho para trabalho. Tu não nan determinação, Senhor. Lá ganha se que vai minha, doce minha, três minha, Senhor. Passou em renda grande até depender de não, o Tata. Permitir para não trata cada pessoa, ou eu disse, com respeito. Ou eu vou escutar, ou não limpo, ou eu vou com justiça. Não permitir para ter acto de abuso, ou Tata. Mas eu vou apresentar cada caso na botrona de graça, Senhor. De poderoso nome de Cristo Jesus. Uma oração especial para Ivete, ou Tata. Sumamos com a distância de cuido, Senhor. Tenha misericórdia de Deus, ou Tata. Tenha misericórdia de Senhor aqui, Senhor. E também oração, Senhor, de coração, com a obra bendita na Ivete, com toda a riqueza na gloriosa de Boreno. Só cada tarde, ó Jehová Deus, como te vai me casa, me também a Ivete, canabai, ó Jehová Deus, detesta para bicho, bicho da sua mama, ó Tata. Ó Jehová Deus, prêmio mulher aqui, ó sim, Senhor. Prêmio e mulher aqui, de nome poderoso de Cristo Jesus, transformei-te para ter um baiafô. Ali mais e mais cerca de Ivo. Lagas oração na bota limpe, quando pega na botrola de graça, cada vez de novo. Damos oração, ruega e súplica, Senhor, de poderoso nome de Cristo Jesus. Amém. E nós vamos para a última chamada. Delta, um feliz menta. Bom dia. Bom dia, família Delta. Igualmente. Deus bendicionado. Danke por oração bonita. Glória a Deus. Ah, tipo o povo santo. Glória a Deus. Certo, um petição oração bonita. Roman, papá, assim oração para minha saúde. Ok. E para inteiro povo de coração. Bom. E me queipa bo, assim está aqui para mim, para esse Salmo 103, Rita. Salmo, Salmo, não escute bom. Salmo 103, portanto, Rita. Ah, ok? Salmo 103. Sim, sí, 103. Ah. 103. Ah, 103. Sim, esse está especial, portanto, Rita. Bom. So, está sua alma, está bom com Jesus. Bom. Dentro e tempestade, Jesus sempre está junto com ele. Bom. Ok?
Okay, God bless you. Igualmente, and signora. You have a lovely day and un bendicion karate delta and staff tambi. Thank you for you as well, ma'am. Have okay, a nice God day. Bless you and keep up the good work. Thank you. Glory to God. Nos tabando oración que señora payama aquí. Oh, Jehová Dios eterno. Nos presenta, señora, aquí con Abel, pide para su salud, señor. Tata turcosta de bomang, señor. Por dele xelitre la mang botim, o tata. Esse Jehová Dios. Nos presenta, señora, aquí na botrona de gracia. Para caminho de ta, Jehová Dios, com palavra lima, su mente, alma e coração. Para abo, o Jehová Dios, de nombre poderoso de Cristo Jesús. Por sanar de padem, vai a fó. Por sanar mentalmente. Sanar emocionalmente. Sene espiritualmente, sene fisicamente, o tata. Sita nos deseo, sita nos petición, e como tal nos presente na botona de trono de gracia, o confianza, o convicción, o autoridad, e co poder, o vatios, e poder co abo mes aduna nos de oração através de Cristo Jesus. Pa cada enfermo na tam, nos ta ora, o Jehová Dios, grande e chiquito, Senhor. Move-te caminhando na tam, move-te na circunstância, Senhor. Tira luz, o Jehová Dios, de na situação, para não corrisse na cara e na wak, abo, e unicamente abo, o si, Senhor. Move-te para o Santo Espírito, o Tata, e de cada um de alma na há um testemunho grande, Senhor, para não contra outro não, Senhor. Fico abo, assim, para não, o Tata, para outro não também, o Jehová Dios, para o ordem, o Jehová Dios, ameis, dor de poder, o Jehová Dios, e ala mais e mais, e mais e mais, mais e mais, cerca de você, Senhor. Nos oração de coração, de poderoso nome de Cristo Jesus. Amém. E muita beleza. Um parte de Salmo 103, a petição da senhora Coanhama para a senhora Rita, mostra essa, versículo 1 até o versículo 5, para a visa. Bendiciona, Senhor, o mi alma, e tudo o que tende em mim, bendiciona o nome santo. Bendiciona, Senhor, o mi alma, e não lúbida nenhum de seu benefício, não. Quem lhe está perdonar a turbo iniquidade, não. Quem lhe está cura a turbo maleza, não. Quem lhe está redimir a vida fora de destruição. Quem lhe está coronado com misericórdia e compaixão. Quem lhe está satisfazer o desejo com o custo tão bom, assim como a juventude está a renovar de maneira águila. E não se nos também, Senhor, te hace justicia y juicio para tu resnán o te guardo oprimí. Es aquí, señora Rita, te un salmo con un radio oyente te va a impavo. La que palabra no aquí de salmo aquí porque debo corazón no está confia de poder santo de Jehová Dios. Amén. Escucha mi voz, mitad perdí sin ni un motivo, después ya de una turcuti, tormenta nana a mí, y tres oscuridad, en tu loco algo me pasa de que en el mundo lo me acerca. Oh, mi Señor, oh, mi Señor. Después futuro mi fuerza va, tempo mi puerta fuerte. Oh, mi Señor, oh, mi Señor.
ora non ti melodia más. Tempo di una canzone, oh mi Señor. Perdiendo por mi rosea, sin pura gana de pelea, me acae sin por la antama, buscando un porta cuta abrir. Tur camina como escoge, tur tan decepción. Mi no saculo mi logra, va a quedar nada otro disclama na bo mi Señor, oh mi Señor. Oh, oh, oh. Después con tu mi fuerza paz, tempo mi puerta fuerte, mi Señor. Ora non ti melodia ma tempo di un canzone, oh mi Signor. E del coraggio da sentire vero ta soledad acerca a mi mi fe libera salva mi fuori e mataia hacemi libre mi Señor, oh mi Señor. Ora cutur mi forza vai, dembo mi porta fuerte. Oh mi Señor, oh mi Señor. Ora no ti melodia ma, dembo ti canción. Oh mi Señor. Oh mi Señor. Ahora sí, familia de Alta, no se llega a la parte final del programa Hora de Poder con Más Poder. Y me quiero encorajar un poco de la meditación de mi mente y vida persistente. Con la que da persistir, de ahora el juez hace justicia para que hagamos cada uno proponer para nosotros mismos para la vida persistente. Nos queda persistir constantemente en oración. Você mais oração significa mais poder, mais oração significa mais vitória, mais oração significa mais emana de novo Deus move a nosso favor. Família de Alta, eu desejo um feliz fim de semana, e graça de novo Deus por barriba água e por família na hora e por sempre. Acorda bem pouco a pouco dentro do tráfico. Nosso tempura, lá nos manda mais a um responsável. E cada vez que você sai desse por, se eu vou, Deus vai por delante, ou vou beber casa, sano e salvo. Família de Alta, não sei até aqui, a minha grafa está despedida, não sei se vou botar para trobe, de um próximo ocasião. Até depois.